Ó, oh, não, aqui eu vou fazer um bônus para os membros do canal. Como é que é? Como é que é? Não, você tem que ir lá ligar e dar a seleção. Eu vou ligar? Você sentiu? Puta vida, hein? Peraí, vamos abaixar essa colinha, aqui, essa colinha, essa colinha. É. Ah, não, preciso botar gasolina, tudo que eu vou fechando. Vamos baixar ele um pouco? Porque aí você. Ele entra lá. Gordão, entra você que é mais magrinho, só pra gente baixar ele um pouquinho aqui. Pode pôr de fibra ali na frente, capô, tampa traseira, as portas. Você pode, não, o que tiver você pode pôr. Ah, é? Mas aí você fica naquele problema do peso. Mas não spoiler, você substitui. Tá bom. Depois você tem que pôr peso do mesmo jeito? Aí você tem que pôr peso porque é o seguinte, é 1.200 o mínimo. Uhum. Tá? Nossa, cara, você ele é muito mais leve que isso. Então não tem necessidade, né? Febre amarela. Febre amarela. Era uma equipe de Demolicar que tinha lá de Sumaré. Pô, cara, gostei. Comprei um monte de coisa de Dodge ali quando eu tinha no dia. Pode soltar, gordão. Entendeu? Gordão, tá em neutro mesmo? Só dá umas três viradas nele. Só pra subir o óleo. É. Pode ir. Não. Mais. Tá bom. Dá gasolina aqui pra dar uma entrada. Eita, nós. Final de semana teve minha vontade de internar. Teve? Tava lá. Teve. Ah, é? Aí, ó. Ó aqui onde eu tô. Essa é 44 ou 40? Essa é 40. Quando você liga... Quando ele pegar, se liga a bomba de combustível. Padua, só apertar o botão. Só segurar o botão. Ok. Vamos lá. Acelera. Pode ligar a bomba. Vai ligar a bomba aqui. Vai. Opa. Vai.
Marcelo. Puta, que legal. Muito top, muito top. Vamos fazer um? Opa! Aqui o que que é? Aqui é a bateria? É chave geral. Chave geral, né? Tem lá e aqui. E aqui o afogador. Não, não, extintor. Ah, o extintor. É o afogador. É o afogador. Afogador. Você puxa assim o extintor. Ah, que legal. O extintor joga aqui. Joga aqui. Joga ali. E joga lá no porta-malas. Na entrada do tanque. Putz, legal demais, cara. Adorei, hein? Ronco gostoso, né, cara? O motor tá com revestimento cerâmico? O descarto tá. Queria agradecer seu vizinho também, que não xingou a gente. Ele é gente boa. Ele é gente boa. Ele gosta de corrida? Ele é gente boa. Ele é surdo. Aqui é o bônus para a área de membros, pode falar o que vocês quiserem. Aqui não. Aqui nem fica aberto. Aqui, ó. Deixa eu trocar esse coletivo. Direção mecânica. Cabeça mecânica. Esse corte aqui, porque. Ó, eu coube no banquinho ali, ó. Esse corte da bandeira. Ah, pra poder trabalhar. Que meu, uma merda mexer, né? Você mexe daqui. Esse disco de freio é de Captiva. Captiva. Isso é regulamento. Não. Ah, não. Tem que ser nacional. Tá, entendi. Fabricação nacional. Tem que ser nacional. E aí, tá doido pra estrear, não? Tô. É? Tirar a carta lá, né? Vamos tomar enquete lá, Vadol. Vê se os membros querem que você monte um desse ou não. Isso. Boa. Aí, ó. Põe no comentário aí, ó. Monto ou não monto? Mas eu tava te falando, Marcelo. Eu tava falando que frequentava muito lá a arrancada no começo dos anos 90, né? E eu tinha vontade de fazer um carro, né? Mas eu gostava desse negócio de restauração também. E aí a gente via que a conta é pesada, né? É pesada. E aí eu falava assim, putz, mas o carro de corrida... Você gasta, gasta, gasta. Daqui a pouco você gasta de novo, você gasta de novo. No final você tem um carro de corrida velho, né? Sim, sim. Na minha cabeça é o carro que eu vou restaurar. Eu vou gastar, mas no fim eu tenho um carro restaurado que vai valer alguma coisa. Você não tá perdendo. Tem uma reserva de valor. É, por mais que eu possa perder, pelo menos tem uma reserva de valor. E aí eu tive que tomar uma decisão entre uma coisa e outra, porque não dava para fazer as duas, né? E aí eu caí pro lado de restauração dos carros e tal. Mas putz, eu sempre tive vontade de ter. De ter um carro de performance aí, porque é legal pra caramba, né? Que você de novo, gasta, você gasta. De novo, né? O carro tá lindo. Além de tudo, o carro tá lindo, lindo, lindo. Você tava mostrando aquele teu livro com os lançamentos lá do que você gastou. Teve uma funilaria de uma encostada que vocês tomaram. Dá umas machucadas mesmo na corrida de vez em quando? Dá. É. Dá. Quem anda mais na frente, né? Uh-huh. Trabalha pra ganhar. Eu não quero isso, tá? Então, entendi. Passa. E vem cá, como é que eu não conheço? Como é que é o regulamento? Se eu jogar o carro em cima do outro, eu joguei, não tem problema. Não, porque não é assim, porque faz de propósito. Sim, mas sim. Escorrega e você dá na cara. Então você vai, faz uma curva com o cara. Meu, deixa para aí. Eu faço. Deixa para aí. Normalmente, ah não, vamos fazer junto, tal, despistar. Uh-huh. Não. Pode ir. Deixa aí. Deixa aí que meu funileiro é caro. Deixa aí. Tem mais dó do carro. É. Que legal, hein? E acaba ralando, né? Sempre dá uma ralada. É uma coisa curiosa, né? A gente imagina que todo mundo que tá lá tá pela competição, né? Tá pela curtição, né? O pessoal vai pra curtir mesmo. Você vai pro seu momento. Pra mim, assim, é relaxar. É o seu momento. Descontração.